Quando as luzes da montanha se acendem e a alegria explode em imagens e cortejos de sonhos, a mais pungente cena da história cristã atravessa, em comovente grandeza, o nosso coração e o coração da humanidade. Um menino divino traz no olhar a memória e os espessos caminhos do amor e da justiça. E aqui será celebrado o seu Natal sob o azul profundo dos céus, das montanhas da nossa gramado iluminada. E antes que a alegria de sua comemoração arrebate tua alma e a beleza da arte te pegue pela mão para provar seu milagre, pedimos o teu silêncio, o silêncio do recolhimento, que essa avenida seja iluminada pelo brilho do seu olhar e que comece agora a história mais linda já contada e encenada na face da terra, Natividade. Bendita Maria, cheia de graça. Mas quem é você? E como sabe meu nome? Sou um anjo, Gabriel, enviado por Deus. O Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Vem trazer uma mensagem. Conceberás um filho. O Espírito Santo virá sobre ti. E o poder do Altíssimo vai abençoar o seu corpo com sua luz divina. Por isso, o menino que de ti vai nascer será santo e porás o nome de Jesus. E ele reinará eternamente. E que se cumpra em mim a vontade de meu Deus, segundo a sua palavra. Mais uma coisa, né? Sabe que sua filha vai ser terra com seu filho. Seu nome será Jesus. Olha, sinto que o irmão João pressentiu a novidade e que o homem aumenta. Ave Maria, cheia de graça, um momento tão esperado chegou ao fim. Serás mãe. Recebe essa coroa e para todas as gerações serás magnífica e bem-aventurada. Seja feita em mim do Senhor. Thank you.
Amazônia, Brasil. Duas produções convidadas a todos os espetáculos. Os nossos corais através do Bocardo. A árvore do canto, a rua coberta. E agora, com vocês, uma...
ajudantes do menino Papai Noel, o Soldadinho do Chumbo. Senhoras e senhores, hoje, para quem ainda não me conhece, eu sou o Soldadinho do Chumbo, o ajudante do menino Papai Noel, e eu gostaria de saber, vocês estão esperando o Papai Noel? Sim! E desse jeito ele não vai sofrer. É a última vez que eu pergunto nesse 34º Natal Luz de Granada. Então vamos com toda a emoção. Vocês estão esperando o Papai Noel? Sim! Então, agora, com vocês, o meu chefinho Papai Noel! Bem-vindos à magia do Noel! Bem-vindos ao Natal de Gramado! Feliz Natal! Dois de outubro, no Oeste, 65º